E não é só em Rio Preto que isso acontece, viu, gente? Vamos direto à cidade de Guararapes com o nosso Notícias no Ar. Você vê imagens do lixão que atrapalha a vida de quem mora na cidade. Mas a boa notícia é que esse transtorno está com os dias contados. Hoje existem 3 pontos críticos de descartes espalhados pelo município. 2 deles irão se transformar em ecopontos. Os escolhidos são os da Vila Medeiros e São Judas. O que fica no Francisco Antonioli será desativado. Um chamamento público está sendo feito pela prefeitura para as associações que estiverem interessadas em realizar a coleta seletiva na cidade. Para a implantação, o governo promete ceder o espaço que já possui infraestrutura e, além disso, oferecer esteira, prensa, barracão e espaço para armazenamento de resíduos obtidos pela coleta seletiva. E, claro, nós estamos de olho.